aqui na favela pra sentar no... Fala pessoal, beleza? Então tem que ser bem rápido porque meu HD tá estourado e eu decidi fazer esse vídeo antes de formatar meu computador, que provavelmente amanhã vai lançar a atualização do Windows. Eu vou atualizar ele, vou baixar no caso a imagem, vou formatar ela novamente para essa nova versão. Se bem que eu vou ter que trocar meu HD tá bem zoado, mas vou tentar segurar o máximo que eu consigo com ele, porque fazer o quê, né? Sou pobre. Bom, primeira coisa, vamos lá. O tutorial é mostrar a vocês como editar moto da forma correta, da forma que o jogo reconhece. Tipo assim, fica combinando com o jogo. Lembrando que eu já vou falar, não entendo nada de moto, então desculpa se eu falar alguma coisa errada. Não vou falar nada de modelo, não vou, coisa nem nada. A primeira coisa que eu vou já dar observação é sobre isso aqui. Mas antes, eu já aviso que a pessoa que compartilhou comigo, por favor, não fique chateado com o que eu falar, tá? Porque eu tenho que ser sincero. E eu tô falando do GTA San Andreas, tá? Então, como que eu prefiro o padrão GTA San Andreas, o que não é padrão, eu vou falar. Show? Tirando algumas coisas, lógico que não vou falar de certas coisas. Vou explicar durante o tempo, vocês vão perceber. Bom, eu tô aqui com o TXT da moto que me compartilhou. Por segurança, eu não vou falar o nome da pessoa. Ficou meio em dúvida se ele queria ou não. Mas agradeço. Eu cheguei a mandar mensagem lá no grupo R3D, do GTA, modo GTA, né? Pro pessoal me enviar uma moto. Primeira coisa que eu já vou dar um alerta. Gente, parem de usar cor sólida. Cor sólida não presta pro GTA San Andreas. Por favor, parem. E se vocês tiverem que usar cor sólida, evitem isso. Para que necessidade vocês deixarem uma textura desse tamanho, coisa que é sólida, não vai fazer diferença, ela é sólida, não vai dar, não tem nenhuma sujeira, não tem nada. Então deixem pelo menos de 32x32 ou 64x64. Isso vale para qualquer coisa sólida, igual tipo essa aqui, ó, cor sólida, ó, cor sólida, cor sólida. Para quem quer HD, pode deixar dessa forma. Para quem quer low poly, deixa 256, porque é sans style, 128x128. Os que é Ultra HD, seria 1024. Então, no caso, eu não vou mexer aqui. Já digo que hoje, sei lá, eu tô duas semanas parado com o Zé Modelli. Nossa, fui ensinar uma coisa para um rapaz. Deu uns brancos do nada, mas tudo bem, vamos seguir em frente. Eu vou tentar não cortar esse vídeo, porque vocês vão ver que dá um certo trabalho, mas que eu acho que vale a pena. E espero que vocês curtam, né? Então, bora sem mais delongas. Eu, no caso, já exportei todas as texturas. Primeira coisa que vocês vão fazer, como sempre, importa o seu modelo. Eu vou importar primeiro o carro que eu vou levar, a moto que eu vou levar de base. Uma coisa que eu recomendo a vocês, caso vocês não conheçam a forma que uma moto é mapeada, igual eu, que não entendo nada de moto, não faço nem ideia de como ela é mapeada, eu vou fazer esse esquema que eu vou mostrar para vocês. E vou importar também a moto do rapaz. Essa aqui é a moto do rapaz. Olha, eu não entendo nada de moto, então não sei se é bonito ou não, só sei que é meio esquisito aqui na frente, parece que não tem mapeamento aqui, da mesma forma aqui, ó, que não tá com, parece que não tá com mapeamento, ela é tudo cor sólida, então não vai ficar bonito, não tem reflexo, sei lá, enfim. Então, eu vou tentar deixar essa aqui sans style, lembrando que eu só vou fazer o básico, tá? Não necessário. Eu vou fazer só algumas coisas para vocês perceberem a diferença. Eu não vou disponibilizar a moto. Isso aí vai ficar pelo autor. Eu não vou mexer em tudo, mas vocês vão perceber a diferença. Porque até então, se eu mexer em tudo, vai levar horas aqui. Então, vamos lá. Primeira coisa que eu vou fazer, eu vou dar aqui show all. Vou ocultar que eu não quero. Vou ocultar aqui também que eu não quero. Que seria... isso aqui, beleza. Eu vou dar um Ctrl A, deixar no left, mas não vai fazer diferença. Eu vou vir aqui Surface Mapping Edit UV, vou clicar por fora, né? Vou clicar aqui, ó, Select Old Mapping e desabilitar o Disable Old Map. Clicar em OK. Clicando aqui agora em UV, vocês vão ter o material. Aqui eu vou saber quais são as texturas dessa moto. Vocês podem estar vendo aqui que cada uma aqui tem de vídeo genérico da TXT dela. Então vamos lá. Vamos descobrir o que é cada coisa aqui. Vamos
desabilitar o Select Mode Promover livremente. Vou tirar a seleção daqui. Tira cancelar aqui. Beleza. Então, vamos descobrir como que é o mapeamento dessa moto. Como que é feito. Bom, parece que isso aqui é aqui, ó. Esse negócio em redondo da moto. Vamos verificar com a outra aqui. Fazer um paralelo. Ela tem, poderia estar mapeando aqui. Vejo que cinza, essas coisas aqui, ó. Parece que é aqui no cano. Vamos descobrir se é no cano. Vou clicar aqui, modificar, mover. Não sei nem onde é isso, peraí. Opa, a moto tá na frente, eu tô me atrapalhando. Ah, tá. Isso aqui é essa parte aqui da moto. Essa parte aqui, ó. Então a gente sabe que essa parte toda... Essa... Aqui, ah não, ela tá aqui, ó. Essa parte aqui. Aí tem essa aqui. Bem separadamente, cara. Rapaz, isso leva tempo fazer uma coisa dessa. Aqui vocês podem ver também, ó. Que aqui é essa parte aqui. A gente já descobriu que essa textura aqui é usada pra parte do motor. E uma parte metálica, no caso. É, lembrando que vocês, se vocês não querem usar uma textura low poly, low, no caso, igual do GTA San Andreas, vocês podem estar baixando, pegando a textura do GTA 4 ou do GTA 5, que também eles têm moto. Então, vocês conhecendo o mapeamento de um carro aí, de uma moto, quer dizer, de GTA 5, vocês pegam aí na internet, provavelmente tem, que os caras que ripa, né? Então, provavelmente eles ripam da mesma forma, mesmo mapeamento. Então, vocês conseguem estar vendo aí de como que funciona, como que é o esquema dela. Então, seguindo mais padrão aí, deixando mais, até mais bonita. Digo, gostoso de jogar, né, cara? Vamos descobrir aqui, cada uma é. Esse aqui é por fora. Esse aqui, Envy 3 Spec. É bom vocês prestarem atenção nisso. É isso aqui, ó. Essa parte de motor, suspensão. Então, o ideal seria, tem que ter esse aqui. E vamos descobrir quanto que é o especular 72. Ok. Alpha, tudo desabilitado, ok. E ele tem uma serra, uma textura, ó, que é reflexo. Então, beleza. Bake Generic, da onde são essas peças, são do pneu, da esmola aqui. Beleza, bom saber isso. Tem esse Veinic Generic, deve ser disso aqui, ó, que é do vidro. Tem as luzes. Luzes também. Esse aqui é os demais. Então, beleza. Exterior da roda, parte de suspensão aqui, a parte de trás, banco, parte do guidão aqui, é com essa, com esse dobe aqui, BF 400 alguma coisa aqui, não sei o que nome. Esse veículo generic aqui já é Envy 3 Spec com esse aqui. Beleza, bom saber também. Esse aqui já é o disco. Esse é o da frente também. Não, peraí. É, esse conta o disco todo. E eu acho que agora acabou desse carro, o velocímetro do jogo. Então, o que eu já sei que cada parte mais ou menos é, eu já vi o mapeamento como que é mais ou menos, já vi como que é, que tipo de função eles fazem, o que que eles precisam. Como que eu vou usar do próprio jogo? Então já tá pronto aqui pra mim. Então é aquele negócio, vai ser mais fácil. Deixa eu colocar aqui de novo, ativar. Bom, vamos começar com o retrovisor. Já que ele tá separado, vamos começar peça por peça então. Selecionar o material. Eu tô vendo pretão puro aqui. Então deixa eu procurar aqui. Cobre não. Motor preto fosco. Modificar. Separar. Tá, sobrou uns negocinho aqui que eu não sei que cor é essa, mas vamos de novo. Tô movendo aqui. Vou mover para qualquer lugar. Eu acho que não vai fazer diferença, que é um, como eu te falei, como falei para vocês, é um objeto bem pequenininho.
Deixa assim. Cinzinho. Agora retrovisor. Agora ele. Bom, como que isso aqui tá preto, vamos manter esse padrão. Eu vou selecionar Vehicle Generic. Deixa eu ver um Vehicle Generic aqui. Acho que esse aqui tá ok. Vou gerar um novo. E vamos mover escala. Espera aí. Vamos reduzir assim. Porque esse aqui é uma cor entre a sólida do GTA San Andreas. Eu recomendo escolher esse preto aqui, ó. Parece meio esquisito, mas vocês vão perceber no jogo como vai ficar. Vai ficar legal. Não, pode ser esse preto. Ok. Uma peça feita. Ok. Selecionei as três partes azuis aqui. Eu vou mover pra cá, pra facilitar a edição dele dos mesmos. Então, já tá reto aqui, beleza. Eu vou fazer da seguinte forma. Vou tentar aproveitar o mapeamento que tem do jogo, então. Vamos lá. Propriedades. Esse aqui. Posso fazer uma coisa mais fácil ainda. Beleza? Com isso, todos são partes separadas, diferentes. Vamos gerar um novo. Você console, eu tenho certeza que a pessoa não se preocupou em mapear, então. Vamos lá. O que eu posso colocar aqui? Porque isso aqui ser em cima, vai ser um pouquinho diferente. Vou mover aqui. Vamos agora mapear. Aqui. Muita peça, cara. Sei nem por onde começar. Tá, vamos juntar agora. Vamos juntar isso tudo aqui agora. Pra formar um. Vou mapear mais uma coisa, não sei. Isso aqui provavelmente é uma cor só. Então vamos descobrir aqui alguma cor que. Acho que aqui tá bom. Pretinho aqui na peça à parte. Deixa eu dar uma escala aqui para reduzir um pouco mais. Ok. Quer taxar o quê, cara? Vamos fazer um teste agora, aproveitar que eu tô com ela mais ou menos cheia de coisinha já feita. Entre aspas, mais ou menos cheia de coisinha. Bom, é NRG500. Então essa aqui é a moto editado. Eita! Bom, eu não editei esse aqui da frente ainda. Não. Tá faltando bastante coisa ainda pra editar, cara. Mas vocês podem ver aqui como que é diferente. Vamos pegar a moto da original. Bom, vamos lá.
Lembrando que eu não editei muita coisa ainda, gente. Eu não editei farol que não tá funcionando. Não editei a traseira aqui que não tá funcionando. Então, só pra mostrar vocês mesmo uma diferença. Essa aqui é original, certo? E essa aqui é o que eu acabei de editar algumas coisas só. Então, vamos lá. Beleza. Vamos lá. Primeira coisa, vamos fazer um teste. Cores, ela troca. Sim. Coloquei um coisa que tem reflexo. Esse, depois eu resolvo. Eu só coloquei textura errada. Esse aqui, ó, preto que tá aqui na no retrovisor aqui, ó. Vocês podem ver que tá uma diferença dos outros pretos. Como esse aqui também, ó. Esse aqui é o padrão que tem reflexo de uma moto. Por exemplo, aqui essa parte também tá cinza aqui também teria. Aí o outro seria o motor. Eu não sei se essa moto seria, teria todas as peças cinza, não sei, mas aqui tá a dele. Como vamos mudar a cor, não tem como. Você pode estar percebendo também que olha que ela tá mais cartoon do que a, ela tá muito cartoon, essa aqui original, e essa não tá. Olha o preto mapeado de GTA San Andreas, olha um preto que não é. Como que esse aqui é um motor preto, pode ser usado o Veik Generic. Aqui, ó, esse aqui, ó, essa textura aqui do Veik Generic, isso aqui é do Veik Generic, também do Veik Generic, esse aqui é da moto, e aqui também pode ser a mesma coisa. Eu não vou demonstrar tudo, porque é basicamente a mesma coisa. Tá vendo onde está esse aqui, ó? Esse aqui é na moto também do original do jogo, é transparente, tem esse reflexo. Isso aqui, ó, poderia ser a cor que for. Aí tem a parte do pneu, essas coisas. Aqui vocês podem perceber, olha como que é cartoon. Como que ela tá cartoon. E aqui não tá. A diferença, tá? Tá o padrão do jogo. E isso aqui bugou. Tem que corrigir. Isso aqui eu usei textura errada, então não tem problema não. Então, pessoal, mais ou menos é isso aí que vocês têm que fazer numa moto. Eu recomendaria quem cria peça já ir criando e mapeando, cara, porque assim evita trabalho, cara. Porque esse trabalho de ficar separando as coisas pra ficar colocando é tenso. Mas percebem a diferença. Vê aí a diferença que vocês falam. Se vocês acham que ainda prefere cartoon ou prefere a que combina com GTA San Andreas. Como vocês podem ver, não tá todas as peças, mas entre a outra, entre aquela azul e essa, eu preferi essa. Porque ela tá combinando mais com o jogo do que com que essa aqui que tá muito cartoon pro jogo. Beleza? Então, vou terminar o tutorial por aqui. Isso aqui foi, não é nem, na verdade, nem um tutorial, é mais uma demonstração mesmo. Porque se fosse um tutorial, é porque esse tutorial basicamente já teve no canal, então, é um negócio. Então, pessoal, é só para demonstrar aqui vocês. Eu editei mais um pouquinho ela, no caso, eu editei essa parte aqui, ó, só para vocês terem uma noção melhor de como que ficaria. Tá vendo? Eu editei aqui, motor, da outra cara. Eu mapeei o farol de qualquer jeito só para poder mostrar aqui pra vocês. Então, gente, vocês mapeando, vocês percebem a diferença. BF400. Então, essa aqui é a original. E a outra é editada. Como vocês podem perceber, uma está mais ambientada ao game do que a outra. Essa aqui, por exemplo, olha como que ela está cartoon. E olha como essa aqui não está tanto cartoon. Ela não está cartoon, entendeu? E além que as cores funcionam, essas tudo mais. Só que eu mapeei bem rápido para poder mostrar mesmo a diferença que ficaria vocês mapeando moto. Beleza? Então era só isso que eu queria mostrar mesmo. Eu não adaptei ela 100%.
que isso aqui, o que eu queria fazer não funcionou na forma que eu queria, então tem que fazer de outra forma para parecer amarelo, tal. Então é isso. Então, pessoal, só isso que eu queria mostrar. Fui.